Começando mais um vlog aqui no canal. E hoje estou aqui no Instituto Rio Itariri. E hoje vai ter uma super festa de Halloween aqui. Vai ser muito, muito legal e eu vou cobrir pra vocês. E falando que esse mês de outubro eu tenho 4 Halloweens pra ir. Esse é um e eu vou cobrir todos pra vocês. Então fiquem de olho aí no canal que vai ter muitas festas de Halloween. Oh, inclusive no meu prédio que vai ter um Halloween? É, um Halloween. Se você vai de porta em porta pedir doce, eu vou mostrar pra vocês também. Então são 5. Então vamos começar. E agora estou fazendo a make. A Rafa está fazendo minha. E a Rafa está de Hermione, gente. E eu estou de chapéuzinho vermelho do mal. Só que eu ainda vou colocar minha cara. É, ainda vai ter toda a produção ainda. É, e eu vou fazer sangue assim, vai ficar muito top. Então, aguardem. Olha aqui, eu tô tentando fazer alguma coisa. Adorei esse negócio. Oi, tudo bom? Deixa eu olhar nesse espelho. Nossa, que da hora. Nossa, pra ver todas as imperfeições que eu errei. Olha quanto erro que eu fiz aqui. Ah, mas tá lindo. Legal, cara. Obrigado. Ninguém tem uma boca certinha. Gente, estou passando o rímel agora porque... Ai, mamãe, está indo muito longe. Ai, porque, gente... Ele tem a, meu perso... a maquiagem que eu estou olhando no Pinterest. Tem muito rímel, muito, muito, muito rímel, sério. O que mais tem na maquiagem é rímel. Então vamos passar rímel, não é mesmo? Bonitinho, tá igual. Agora, e olha a marca. Gente, sério, olha isso. Gente, se inscreva no canal dela. Qual é o seu canal? Marangoni, gente, se inscreva. Vamos chegar a 5K esse ano. Gente, vamos chegar a 5K até dezembro, sério. Vamos ajudá-la. Então, gente, o canal dela é Marangoni. Então, eu conto com vocês. É, se inscreva no canal dela e coloque vim pela Juju Franco, que eu vou seguir, eu vou me inscrever em alguns canais. Olha, top. Então, vamos lá. Inscreva no canal da vampira mais fofa do mundo. Tá bem. Uou! Júlia, tudo bom? Tá bem assim, meu cabelo tá grudando tudo aqui no sangue. Mas eu adorei. Agora eu vou lá pra fora pra mostrar a fantasia de todos. Agora de pra mim, olha ele. Pra mim, é pra mim. Olha ele. Caramba, Juju! Essa é a reação ao ver a fantasia da Juju. Como muito bom! Thank you.
A sua foi muito boa também. Ai, eu não quero. Nós. Vai. Via. Ficou a cor nesse java pra gente. Aparece em pé. Vai, vai com o bumbum, tam, tam, tam. Vem com o bumbum, tam, tam, tam. Vai, mexe o Levanta, levanta aqui, peraí. O Silvio Santos vai me contratar pra fazer pegadinha. Não, é assim, ó. Tem que soltar mais, caralho. Aí. Já postaram no Face o dia que James Menezes solta aqui, solta aqui, cara. A pegadinha. Não, mas ele tá ao contrário. Esse aqui seria. Solta tudo. Agora bem. Aí, aí. Tira esse mano. Mano. Eu sou surdo, caralho. Maravilhoso, até a próxima. Felizmente.
Não, é triste, a gente tá indo embora. Ah, tá. Bipolaridade, bem louca. Estamos indo embora, estou tirando foto. E, gente, nós estamos indo embora. Não, a gente tá indo embora! Ô, oh, mano, eu quebrei meu cóccix agora. Desculpa. Vai tirar foto do sítio agora. E, gente, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Um beijo pra todos vocês. Tchau e até o próximo vídeo.